Pessoal, voltando, tá? Na aula passada, nós vimos até o continuum, conte vazios. Eu só gostaria que vocês pudessem me confirmar se nós vimos o conte se, a funçãozinha conte se ou não na aula passada. Pessoal, me confirme aí, por favor, se nós vimos a funçãozinha de conte ou conte se. Vamos lá, pessoal, me ajudem aí, por favor. Estão dormindo aí, é? Oi? Nós já vimos essa função conte se? Eu acho que não. Acho que não, né? Então vamos Eu ver aqui. Eu lembro. lembro que continua. Continuo, nós vimos. Continuo, eu creio que nós já vimos, certo? Foi. E Mas a o. também. Pronto. Então vamos aqui para o conte se, tá? Vou mostrar aqui para vocês como trabalhar com esse conte se. Esse conte se eu acho ele super interessante, tá? Observe que as funções do Excel, elas ficam. Até na leitura da função, vocês podem observar que já fica claro o que ele quer passar. Por exemplo, quando você fala em conte-se, ele está dizendo o seguinte, ó, conte uma sequência de valores se, aí você vai criar um critério, tá? Por exemplo, conte quantas vezes aparece o nome de fulano, conte quantos valores tem maiores que 10 ou maiores que 20, e assim sucessivamente. Então, fica fácil a gente criar essa funçãozinha de si. Por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, um valor, aliás, alguns valores, melhor dizendo, tá? Diversos valores, altos e baixos aqui. Vou colocar outro aqui para colocar um 70. Vamos lá. E digamos que aqui eu vou criar uma, por exemplo, contar. Valores maior que 40, por exemplo. Vamos lá. E como eu já falei para vocês, no Excel, tá? Vocês vão trabalhar em uma empresa, a empresa vai chegar para vocês e ó, resolva esse cálculo aqui, ou faça esse cálculo, monte essa planilha, e ele não vai dar a fórmula para vocês. Então, por isso é interessante que vocês vão fazendo anotações aí para estudar. Então, quando forem trabalhar, ter uma forma de pesquisar também, tá? Então, digamos o seguinte: se eu venho aqui, ó, conte, e observa que ele tem aqui, ó, conte se. Então, eu quero que ele conte esse intervalo, tá? Ponte vírgula, e entre aspas, pessoal, e entre aspas, eu vou colocar qual é o critério que eu desejo para fazer essa contagem aí. Eu já coloquei ali que conte os valores maiores que 40. Então ele só vai contar apenas os valores maiores que 40. Então vou colocar lá, ó, maior que 40, tá? Então, quando eu coloco aqui, ó, fecho aspas e fecho parênteses, ele contou para mim, ó, todos os valores que estão maiores que 40. E quais são os valores que estão maiores que 40? Por exemplo, 45 é um, 46 é outro, aí 20 e 23 e 10 não é, então 78, 90 e 77. Então observe que ele dá cinco valores. Se eu vim aqui modificar, por exemplo, e colocar menores que 40, observe que ele. Ah, ficou a mesma coisa. Menores que 40, observe que valores menores que 40 só tem dois, que é o 10 e o 23. Apenas isso. Então, essa função nós podemos utilizar ela, por exemplo, para valores e podemos utilizar também para textos, tá? Digamos, por exemplo, que as lojas, todas as vezes que um vendedor, ele vai, por exemplo, uma sapataria, então, pelo menos em Arapiraca, o vendedor faz a venda, anota o número dele, ou seja, o código dele dentro da empresa e coloca junto a caixa do sapato, por exemplo, e lá no administrativo vai sendo somado todas as vendas
que o vendedor fez. Mas digamos que queira saber quantas vendas o vendedor fez para somar o valor X. Então, digamos que eu coloque aqui, mais organizadozinho aqui, ó. Vendedor. E eu vou colocar aqui, por exemplo, Maria José. Aliás, Maria. Foi errado. Maria Sebastião Carlos Miguel. Aí eu vou repetindo aqui, ó. Por exemplo, Sebastião. Vou repetindo, por exemplo, Carlos. Aí eu coloco que o Carlos fez outra venda. A Maria, ela fez outra venda. Aí o Miguel fez outra venda. Então eu posso ir colocando, tá, pessoal? A quantidade de vendas. Por exemplo, digamos que aqui eu coloco. Na coluna E, por exemplo, eu coloco todas as vezes que eles efetuarem uma venda, tá? E suponhamos que eu queira repetir, por exemplo, Maria, Sebastião, Carlos, para que vá contando, e Miguel. Vamos lá. Tem vendedores aí, eu quero saber quanto foi ou quantas vendas cada um fez, tá? Então, eu posso chegar aqui e fazer da mesma forma que eu fiz ali, ó. Conte-se. Tá? Conte-se o intervalo. Eu vou colocar um intervalo maior porque eu vou adicionar mais valores aqui. Então, tem eles que estão em branco, mas também não vão entrar em contagem aí. Então, eu vou colocar aqui um ponto e vírgula e vou colocar o seguinte. Conte, no caso, os valores iguais. Aí eu estou aqui na coluna da Maria, então eu coloco aqui, ó, Maria, tá? Ponto e vírgula. Beleza. Já mostrou aqui que a Maria, ela fez duas vendas, tá? Mesma coisa eu vou fazer com o Sebastião. Deixa eu ver aqui, eu acho que ele não... Mas pelo menos eu pego a estrutura aqui e renomeio. Ó, eu vou só apagar aqui o nome da Maria para ficar mais fácil, tá? Porque ele foi pegando ali, não dá certo. Porque ele vai pegando as próximas colunas. Então, felizmente, tem que digitar mesmo. Ó, vou lá pegar, não lembro nem qual foi a célula que eu usei. Vou usar até o 20 agora. Ponto e vírgula, abre aspas, eu vou colocar aqui, ó, Sebastião. Então, outra coisa que vocês podem observar aí é que nem sempre o clicar e arrastar aí ele vai funcionar, ou ele vai adequar-se, na verdade, à nossa necessidade. Então, o Sebastião já fez duas vendas, então vamos lá, ponto C. Vamos lá, foi até o 20 que eu fui aqui. Então, vamos lá, ponto e vírgula, Carlos fez 3, e agora vamos lá para o Miguel, tá? Conte-se novamente. Ponto e vírgula, Miguel. Observa que está lá a quantidade de vendas que cada um fez, ou seja, nessa relação. Digamos que agora que eu vou acrescentar, por exemplo, outro para Maria, outra venda. Eita. Maria. Observa que a Maria lá já subiu para 3. Digamos que a Maria fez outra venda, então. Vamos lá, Maria novamente. Aí o Carlos fez outra venda. Então, assim, você pode criar um sistemazinho para automatizar e ele já ir organizando. E só lembrando, tá? Nós estamos fazendo isso tudo em uma planilha só, porém, você poderia usar, por exemplo, uma planilha como fonte de dados, para os dados irem sendo colocados, tá? E uma outra planilha só para a gente ter o resultado. Então, por exemplo, o nome ou as vezes que os vendedores vão vendendo ficaria na planilha 1. E o resultado das vendas dos vendedores ficariam, por exemplo, na planilha 2. E dessa forma, talvez você tivesse um controle maior, tá? Pessoal, entendeu aí essa funçãozinha aí? Conte-se. Ô, Lucas, eu não entendi aqui, se acho que não. Pessoal, entenderam? Por favor, me respondam aí.
todo mundo entendeu essa funçãozinha aí do soma si? Tranquilo, né? Então, ó, outra coisa que nós poderíamos fazer, existem vários contes que nós podemos fazer. Digamos que eu coloque aqui, ó, por exemplo, vazios, tá? Só para vocês verem aí. E eu coloco aqui, por exemplo, é igual conte, só que nesse caso eu vou usar o vazio, tá? Existem vários. Vou selecionar o mesmo intervalo, ou seja, até o 20 lá, digamos assim, tá? É conte vazio. Então ele vai contar quantos valores vazios tem aqui, ó, nesse intervalo. Então, como eu coloquei até o 20, quer dizer que existem 7 células vazias. Se eu venho aqui mais abaixo e eu coloco, por exemplo, que o Miguel, ele fez outra venda, automaticamente vai acrescentar um para o Miguel e tirar um vazio. Isso é óbvio, né? Então existe assim, o Excel é muito muito legal porque dentro de uma situação você pode colocar o que você quiser. Deixa eu ver aqui que tem alguém aqui com dificuldade, tá? Só um minutinho aqui. Alguém que não está conseguindo entrar aqui. Um instante, pessoal. Vamos lá. Continuando aqui, tá, pessoal? Então, todo mundo compreendeu essa partezinha aí do conte vazio. Tranquilo aí nessa compreensão? Vamos lá. Então, olha só, na página, melhor, no capítulo 7 aí de vocês, tem um exercíciozinho que ele tem lá, ó, estatísticas de rendimento escolares, tá? De alunos, ou seja, escolar dos alunos. Marque aí como um exercício para vocês, tá? Vitor, por favor, verifique aí qual é a página no livro de vocês. 128. E eu olhando aqui, Beleza, pelo que pessoal, eu ouviram aí, já né? tinha. Já tinha feito? Ah, então tranquilo. Foi Já bom que mandei. revisou aí para vocês. Pronto, foi bom aí que revisou. Acho que você estava falando aí, a voz ela cortou e eu entendi que nós não tínhamos visto. Mas foi bom que a gente tenha Nossa, uma revisadazinha aí. eu fiquei com uma Pessoal, dúvida vamos aqui. lá. Pode falar. Pode Deixa eu falar, olhar a Vitor. atividade aqui. Eu fiz a atividade, não sei se eu consegui acertar. Eu nem conferi ainda todos. Comecei, mas não terminei ainda. Tem Mandei muitos. no Instagram. Como eu tô passando exercício para todas as turmas, aí às vezes dá uma demorazinha para corrigir tudo, tá? Mas vamos lá. Não, Pessoal, na peguei sequência, por sim, isso. pode. Oi, Vitor, tá cortando, viu? Se você quiser digitar, até melhor. Tá certo. Era parte de alunos de recuperação. Vitor, nós vamos fazer agora, tá? Vamos lá, tira essa dúvida agora.
Na página 152, pelo menos no meu, nós vamos usar a função soma, tá? Aliás, a função se. E a função se é uma das funções que eu acho mais interessante, porque nós podemos aplicá-la em diferentes situações, tá? Então, todas as vezes que vocês vejam que a função, aliás, que o resultado que você espera dependa de um outro valor, de um valor, podendo ser texto, podendo ser números, tá? Você pode utilizar a função se para resolver essa questão. A função se, inicialmente, ela tem dois possíveis resultados, porque é se verdadeiro ou se falso, tá? Porém, digamos que, por exemplo, nós vamos fazer um exemplo agora, que seria se o aluno tiver uma média maior ou igual a 7, o aluno vai ser aprovado. Caso contrário, o aluno será reprovado. Mas digamos que você queira colocar aí também uma outra regra, que seria recuperação. Então, assim, você pode usar quantos resultados você desejar. A questão é que a função ela vai aumentando. Então, por exemplo, o normal é 2, o verdadeiro ou falso. Mas suponhamos que existe um talvez aí no meio. Então, você vai ter que usar outro se dentro da função, o que nós chamamos de alinhamento de funções, tá? E aí, se você quiser 10 resultados, por exemplo, 10 possíveis resultados, você vai ter que usar aí 10, pelo menos 10 sis, 9, 10 sis, para, digamos, ele dar essa margem exata aí. Então, vamos lá. Digamos que eu coloco aqui, ó, por exemplo, o aluno. Nós já fizemos lá aquela planilhazinha lá, mas eu não salvei. Então, deixa eu fazer aqui novamente, tá? Por exemplo, nota 1. Lembrando aqui que como é uma. São quatro notas aí, tá? Então, eu vou colocar aqui. Média. Depois de média, por exemplo, vou colocar aqui Maria. Vou colocar que a Maria tirou 9, 8, 7 e 8 novamente. O Carlos, ele tirou aqui 7, 9, aí 5, 8 no caso, 9. Vamos lá, vamos colocar aqui Sebastião. Vou colocar aqui 8, 6, 5, 9. Começar a reprovar o povo aqui, que estou aprovando todo mundo. Vamos colocar aqui Creuza. 4, 7, 5. Será que a Joelma tá tendo dificuldade aqui na instalação? Só um minutinho. Um minutinho, pessoal. Joelma, nesse caso aí não precisa você entrar não. Você pode fechar o aplicativo. Quando você clicar no link, ele vai aparecer uma opçãozinha de entrar como convidado, tá? Então você clica em entrar em convidado. Só isso. Não precisa você pedir para entrar não aí, viu? Porque se pedir para entrar, ele vai pedir a conta, obviamente. Viu? Então entre como convidado.
Vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui. Digamos que eu coloco aqui Margarete. Digamos que ela tirou 4, ela tirou 6, ela tirou 7, tirou 3, por exemplo. Vamos colocar aqui, por exemplo, Fábio. Digamos que ele tirou. Deixa eu ver aqui, viu? Vamos lá. Olha só, primeira, assim, aqui nós vamos colocar resultado, tá? Vamos colocar aqui o resultado. Então, nós temos aqui, ó, média. Como nós já vimos, ó, o cálculo de média, tá? Ó, como nós já vimos aqui o cálculo de média, tá? Eu vou agilizar aqui para vocês. Então, lembrando que nós podemos colocar aqui, ó, igual média. Posso dar dois cliques aqui, ó, em média, e simplesmente selecionar, ó, a média da Maria. Fecha parênteses e tecla Enter, tá? Observe que a média da Maria é 8, então eu vou clicar e descer aqui, ó. Observe que ele já criou a média de todo mundo, então não precisou eu estar digitando uma por um. Isso daí vocês já viram, tá? Questão do resultado. Então, questão do resultado. Vamos utilizar a função se, tá? Então, ó, igual se. Aí eu posso dar dois cliques. A dica que eu dou, sempre use essas sintaxes que aparecem abaixo, tá? Porque ela vai nos ajudar, por exemplo, a lembrar a estrutura quando a gente esquece. Então, nos ajuda bastante. Então, ó, se a célula F2, ou seja, se a média for maior ou igual, tá? Lembrando que eu tenho que colocar o igual, ou é interessante que eu coloque o igual, por exemplo, a lógica que eu quero aplicar aí é se a média for maior ou igual a 7, nesse caso. Se eu colocar só maior que 7, então o aluno tem uma média 7, no caso aí do Sebastião, e ele não seria aprovado, porque se eu não coloquei o sinal de igual, se é maior que 7, é 7,1, 7,2 e assim sucessivamente. Então, o sinal de igual aí ele é essencial para dar essa consistência melhor na forma. Vou colocar lá, ó, ponto e vírgula, ou esqueci do 7, vamos lá. Então, se a média for maior ou igual a 7, aí observe que já aparece uma legenda abaixo dizendo o seguinte: valor se verdadeiro. Então, o que eu quero ter como valor verdadeiro é o aprovado. Então, se a média for maior ou igual a 7, ou seja, se o aluno tiver uma média maior ou igual a 7, ele será aprovado. Tá, ó. Ele será aprovado. Ah, e se por acaso ele tirar uma média inferior a 7, ou seja, menor ou igual a 7? E aí, como é que eu faço para colocar isso daqui, ó? Então, simplesmente eu vou colocar aqui o reprovado. Coloco aqui o reprovado. Fecho parênteses, tá? Observe aí, fechei o parênteses. Quando eu tecla Enter, tá? Quando eu tecla Enter, observe que ele já disse que o aluno lá, ele está aprovado, tá? Então, ó, vou descer ele aqui, ó. E observa lá que ele já automaticamente me disse quem é aprovado e quem é reprovado. Então, alguns professores, por exemplo, eles fazem esse controle de notas no Excel e quando chega no final do bimestre, ele não fica sofrendo com essa questão de ir para a caneta e tal. Eu já vi alguns, por exemplo, que fazem essa planilha, uma planilha igual a essa aí, imprime e no dia do resultado, né, porque todo mundo sabe que tem aquele dia que o professor vai dar só o resultado, quem passou, quem não passou, e é um desgaste muito grande para o professor. Porque vai ter um aluno que ele tirou 6,5, por exemplo, uma média 6,5, ele ficou, tá? 6,5 não é 7, mas professor, ajeita aí, professor, e aquele meio ponto que nunca existiu, né? E o aluno vai tentar ludibriar. Então, para tentar, digamos, minimizar esse desgaste, alguns professores vão lá, chega na porta da sala, simplesmente colam o papelzinho lá, informando quem passou, quem não passou, e simplesmente
Deixa só o avisozinho que quem ficou a recuperação será dia tal, tá? Então a função se ela tem esse intuito de ir separando, por exemplo, quem está aprovado, quem não está. Suponhamos que vocês são vendedores autônomos e querem organizar quem pagou, quem não pagou, então poderia aplicar uma função se, tá? Então, pessoal, vocês entenderam aí a função se, como é que funciona? E pessoal, todo mundo entendeu aí como é que funciona a função se? Vamos lá? Vitor, a gente já vai fazer, tá? A recuperação, ou seja, três condições, né? O aprovado, o reprovado e o recuperação. Mas tranquilo, né? Na função se aí. Beleza, vamos lá. Sempre se liguem aí para a gente ir agilizando a aula aqui, tá? Então, olha só, se eu quero colocar uma condição a mais, tá? Eu vou apagar isso daqui para a gente refazer essa função, só que colocando, mais uma possibilidade, tá? Então, nós vamos utilizar um se. A partir do momento que você já trabalhou um se, apenas um se, que foi esse que nós fizemos, você já tem dois possíveis resultados, o se verdadeiro e o se falso. E a cada se que você queira acrescentar, ou seja, a cada possível resultado que você queira acrescentar no final, aí vocês vão acrescentando outros se's. Suponhamos, se 1 já dá direito a 2, aí 2 dá direito a 3, 3 se dá direito a 4 e assim sucessivamente. Tá? Então você pode colocar quantos se's você quiser. Então digamos que nós vamos colocar aqui, ó, se. Vamos colocar a mesma base, tá? Inclusive, vou usar o próprio se aqui. Se a média, tá? Se a média for maior ou igual a 7, tá? Ponto e vírgula, tá? Se ele tiver, primeira condição, se a média for maior ou igual a 7, a gente já sabe que ele vai ser aprovado, tá? Então, vamos colocar lá, ó. Aprovado. Coloca logo direto. Agora, a diferença vem a partir daqui, ó. Então, até aí ele está igual à função que nós trabalhamos agora há pouco. Então, se eu quero aumentar mais duas condições, porque eu já tenho a primeira, que é aprovada, eu quero aumentar mais duas, aí eu vou ter que usar outro se. Então, ó, aí se novamente, tá? Aí eu vou colocar outra condição. Qual é a próxima condição? Digamos que se. Aliás. Se a média do aluno for menor, tá, que 7, quando se fala em menor que 7, é 6,9, 6,8, tá? Ponto e vírgula, tá? Ponto e vírgula, deixa eu ver aqui uma. Deixa eu dar uma estruturada aqui. Deixa eu dar só uma organizada aqui para entender aqui como é que ele ficaria, tá? Na verdade, eu inverti aqui, por isso que ele não deu. Não vai dar certo. Se eu colocar ele menor que 7 aí, o menor que 7 ele vai de 6,9 a 0. Então, ele não dá a possibilidade de recuperação. Deixa eu só reorganizá-lo aqui, tá? Então, eu vou colocar. Primeiro. Começando do menor para o maior, tá? Foi mais fácil aqui. Então, menor ou igual a. Aliás, menor que 5, vou colocar só, tá? Digamos que se o aluno tiver uma nota menor que 5, ele já vai estar reprovado, tá? Se ele tirar menor que 5. Então, vamos usar a lógica aí do menor para o maior. Então, se ele tem uma nota menor que 5, já está reprovado. Porém, se ele tiver uma média menor que 7, quando se fala em menor que 7, é 6,9, 6,8 e assim sucessivamente. Então, se ele tiver menor que 7, ele vai estar de recuperação, tá, pessoal? Ó, ele vai estar de recuperação. Caso contrário, ó.
É, só uma observação, quando se fala em menor que 7, como eu falei, é 6,9 abaixo. Só que como já existe uma condição que é o menor que 5, tá? É, essa segunda condição, que é o menor que 7, ele vai de 6,9 até o 5, tá? Então, se o aluno tirar aí uma nota de 6,9 até 5, ele vai estar reprovado. Mas se a nota dele for menor que 5, aliás, corrigindo aí, se for menor que 7, ele vai estar de recuperação. Se for menor que 5, ele vai estar reprovado. Caso contrário, se ele não tem uma nota nem menor que 7, nem menor que 5, obviamente ele vai ter uma nota maior que 7, tá? É a lógica. Aí eu vou colocar aprovado, ó. Tá? Então, isso daqui ele é um alinhamento de função. Observe que nós temos duas funções trabalhando em uma só. Aí, olha só. Por exemplo, eu fechei um parênteses agora aqui no final e esse parênteses ele ficou vermelhinho. Inclusive, ficaram dois parênteses vermelhos. Tá? É, mas observe que o primeiro parênteses lá do menor que 5, observe que eu não fechei ele. Então, se eu abro dois parênteses, eu vou ter que fechar dois parênteses. Se eu fechar três parênteses, aliás, se eu abrir três parênteses, eu vou ter que fechar três parênteses. E assim sucessivamente, tá? Então, recapitulando aí. Se o aluno tiver uma nota menor que 5, então esse menor que 5, ele vai de 4,9 a 0, tá? Ele já vai estar reprovado automaticamente. Porém, se ele tiver uma nota menor que 7, então esse menor que 7, ele vai de 6,9 a 5. Então, ele vai ficar de recuperação. Caso contrário, só resta valores maiores, ou seja, 7, 7,1 e assim sucessivamente. E aí ele seria aprovado, tá? Então, ó, observa aqui, eu vou só diminuir a média desse aluno aqui para vocês verem lá como é que funciona. Por exemplo, vou diminuindo aqui, vou colocar um 6 também, vamos ver aqui, ó. Observa aí que um 6, ele tirou uma média, aliás, ele tirou uma média 6,75. Então, consecutivamente, ele está de recuperação, tá? Porque ele está entre 6,9 a 5, que é dar o direito a ele fazer uma recuperação. Eu vou diminuir ainda mais para vocês verem aí que o intuito é que ele, ó, até então, ele ainda está de recuperação, porque ele ainda tem uma média de 5,75. Vou diminuir ainda mais, vou colocar aqui um 3, por exemplo. E observa que ele tirou uma média menor que 5, então ele tirou 4,75. Automaticamente ele já estaria reprovado. Então só teria direito a fazer uma nova prova nesse caso quem estivesse de recuperação. A mesma coisa nós podemos aqui, ó, clicar. Aliás, eu vou fazer o seguinte, eu vou, como é uma fórmula mais complexazinha, mais trabalhada, eu vou recapitular aqui, tá? Então vamos lá. Igual se a média do aluno, tá, for menor que 5. Se a nota do aluno for menor que 5, ponto e vírgula, automaticamente ele está reprovado. Tá? Fecho aspa, ponto e vírgula. Agora, se a média do aluno for menor que 7, tá? Ponto e vírgula, abre aspas, o aluno vai estar de recuperação, tá? Caso contrário, ele será aprovado. Fecha duas vezes o parênteses aqui e tecla N. Pessoal, primeiro, entenderam aí? O que é que eu explico de uma outra forma? Deu para entender? Como foi que funcionou aí? Hein, pessoal? Compreenderam aí? Pessoal, vamos lá. Que bom, todos entenderam, né? Então, ó, fez aqui, por exemplo, a primeira, não é necessário você. Digamos, digitar tudo, né? Então é só o clicar e arrastar que ele já soluciona todos os resultados aí. Então fica mais fácil a gente trabalhar. Beleza? Vamos lá.
E uma dica que eu dou a vocês. Mandou mensagem pro Juninho. Não sei se ela derrubou o roteador. Agora não. Vamos lá. Então, continuando, tá, pessoal? Vimos a função se, ok? Vou pedir aqui mais uma planilha para a gente usar a função ou, tá? A função ou, basicamente, nós não temos o hábito de usar ela sozinha, tá? Por exemplo, ou isso ou aquilo, tá? Então, a gente sempre usa ela junto com a ferramenta se. Mas eu vou mostrar ela sozinha e depois eu mostro com a ferramenta se. Vamos lá. Dando continuidade aqui. A função ou, para ela ter um resultado, não precisa que exista um outro valor para você ter ele como base, tá? Então, digamos que eu coloco aqui, ó, igual ou, tá? Ou. Aí vem, na verdade, dois testes lógicos, tá? Quando se fala em ou, é preciso que eu tenha pelo menos um valor verdadeiro, ou seja, apenas um valor positivo. Um exemplo, digamos que eu chego para o Vitor e diz, Vitor, na volta às aulas, ou você traz, por exemplo, uma caixa de bombom, ou, aliás, ou você traz uma caixa de bombom, por exemplo, Lacta, ou você traz um da Garoto. Observa aí que eu só coloco dois resultados esperados. Ou a caixa de bombom, ou a caixa, aliás, ou a caixa da Garoto, ou a caixa da Nestlé. Eu não estou colocando outra condição a não ser uma ou outra. Então, qualquer uma das caixas que ele trazer vai ser um resultado satisfatório, ou seja, vai ser um resultado positivo, tá? Então, quando nós utilizamos o ou, basta que um dos resultados seja verdadeiro para que, aliás, basta que um dos valores seja verdadeiro para que o resultado também seja verdadeiro, tá? Agora, só vai dar falso se o Vitor não trouxer a caixa. Então, ele não tem resultados. Por exemplo, vamos colocar o seguinte aqui. Ou, por exemplo, 3 é maior que 5, tá? Ponto e vírgula. Ou, por exemplo, 3 é menor que 5. Se vocês observarem aí, apenas uma condição ela é verdadeira, tá? Porque eu coloquei, por exemplo, 3 é maior que 5? Não. 3 é menor que 5? Sim, verdadeiro. Quando eu tecla Enter, observa que ele dá um valor verdadeiro. Mas suponhamos que eu venha aqui, ó, e eu coloque, por exemplo, na segunda condição, 3 é menor que 2? Não, então observa que o resultado vai dar falso. Então, se a gente usar, por exemplo, dois valores, outra coisa, viu? Nós colocamos ali 3 é menor que 5, mas poderíamos fazer uma comparação. Por exemplo, a célula A1 é maior que A2, poderíamos usar isso daqui. Aí vocês vão dizer, ah, mas para que é usado isso? Suponhamos em um concurso público, tá? Concurso público, nós fazemos um concurso, então digamos que você empata com a outra pessoa, tá? Então, primeira condição para saber se o Para saber quem é que vai ficar com a vaga, é número de filhos, tá? Não, é a idade. Parece que é a idade. Então, a idade, ou seja, quem for mais velho, fica com a vaga. Mas suponhamos que a idade for a mesma, tá? Digamos que a idade, isso quando se fala idade é dia, mês e ano, tá? Vai que seja a mesma. Aí vai para a quantidade de filhos. Quem tiver filhos, fica com a vaga. Agora eu estou em dúvida, mas eu estou em dúvida se é. A primeira condição é quem tem filhos ou é a idade. É uma dessas opções aí, que agora não me recordo, tá? Mas você poderia utilizar esse ou para critério de desempate, tá? Agora, como eu falei, não é muito uma coisa muito normal a gente usar o ou assim solto, dessa forma que eu usei. Geralmente, nós utilizamos a função de ou quando ela está junta da função se, tá?
que a gente já vai ver já já, é a diferença do se e do aliás, do ou e do i. Outra função que nós poderíamos utilizar seria a função i. Porém, a função i, ela não existe sozinha. Por exemplo, i, ó, mesmo que eu coloque aqui i, por exemplo, fica sem lógica, por exemplo, e isso e aquilo. Por quê? Como é que funciona? A função ou, ela precisa apenas que uma das condições seja verdadeira para dar o resultado como verdadeiro. Já a função i, ela precisa que os dois valores sejam verdadeiros para dar verdadeiro. Então, se uma das condições for falsa, vai dar falsa. Por exemplo, se, aliás, i, vou colocar aqui, tá? 3 é maior que 5, tá? Ponto e vírgula. Ou 3 é menor que 5. Observa que o resultado deu falso. Mas por que o resultado deu falso? Porque a função i, ela precisa que os dois valores, ou seja, os dois sejam verdadeiros para dar verdadeiro. Exemplo, eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar outro valor, tá? Vou colocar aqui, ó, ao invés de 3, vou colocar 6 é maior que 5 e 3 é menor que 5. Sim. Aí observe que agora ele dá verdadeiro. Então, se vocês compreenderem é o seguinte, quando nós vamos usar o ou, é porque nós queremos que apenas um resultado dê como verdadeiro, tá? Ou seja, um resultado dando verdadeiro, o resultado é verdadeiro. Ah, professor, e se der os dois verdadeiro, ótimo, vai dar verdadeiro também como resultado. Agora, a função i, não. A função i, ele precisa que os dois obrigatoriamente sejam verdadeiros para dar o resultado verdadeiro. Por exemplo, digamos que eu dissesse o seguinte, Vitor, traga uma caixa de chocolate, tá? E uma caixa de salgados, por exemplo. Então, observa que eu estou colocando duas possibilidades e eu não aceito, digamos, que não seja as duas. Tem que ser as duas. Então, observe que só no expressar a gente compreende que o ou é uma ou a outra, tá? E o i é quando a gente está colocando duas situações como verdadeiras. Isso é, quando nós queremos ter um resultado como verdadeiro, certo? Pessoal, entenderam aí essa parte do i e do ou? E aí, pessoal, entenderam essa parte aí do i e do ou, por favor? Me dê um feedback aí. Beleza, Joelma entendeu. Lucas entendeu, beleza. Wesley entendeu. Então, ó, continuando aqui, eu vou só apagar para a gente fazer outra situação que emprega melhor esse i e o ou, e vocês vão compreender ele ainda melhor. Digamos que uma empresa. Ele quer colocar, por exemplo, ele quer criar uma regra para aumentar o salário do funcionário. Só que para ele aumentar o salário do funcionário, vai ter uma regra. Então, ele vai precisar, por exemplo, ter alguns critérios para aumentar o salário ou não. Por exemplo, vou colocar aqui, ó, funcionário. Vou colocar aqui, tempo de empresa, tá? Então, digamos que para o aluno, aliás, para o funcionário receber um aumento de salário, ele vai ter que ter duas condições. Uma é o tempo, tá, na empresa, e a outra é a avaliação da empresa. Por exemplo, como é esse funcionário? Ele é um funcionário bom? Ele é um funcionário ruim? Tem alguma observação para ele? Então, como é? Qual é a classificação dele? Então, poderia criar classificações. Aí, digamos, aqueles que tiverem as duas ou uma só, a gente vai ver os dois critérios diferentes aí, e vocês vão ver que torna-se interessante usar o i e o ou, dependendo da situação. Digamos que eu vou colocar aqui, ó, Marcos. O Marcos, ele tem 7 anos de empresa, tá? Uma observação quando vocês forem trabalhar com porcentagem, tá? Por exemplo, se eu colocar a porcentagem, o valor e depois eu for convertê-los em porcentagem, observa que aqui, ó, tem um grupo de ferramentas de número.
Se eu for convertê-los aqui em porcentagem, observe que ele fica 9.000%. Então, qual é o correto de se fazer, tá? O correto é, primeiro você seleciona uma sequência de intervalos ou o local que você vai trabalhar, aplica a porcentagem, tá? Aí você vai dizer, ah, professor, não aconteceu nada aqui, né? Então, observe aqui agora, quando eu vou colocando os valores, automaticamente ele já vai aplicando a porcentagem da forma que eu desejo. Então, essa seria a mais interessante, tá? Vamos voltar aqui. Digamos que a Nicole, ela tem 8 anos, mas a avaliação dela na empresa é 80%. Observe que não me preocupo em colocar porcentagem mais. Aí vem o Júlio. Júlio. Tá, Júlio, vou colocar assim mesmo. Vamos colocar. O Júlio, ele tem 9 anos, tá? Ele tem 92%. De avaliação da empresa. Aí tem o Danilo. Danilo. O Danilo, ele tem 8 anos, tá, pessoal? A avaliação da empresa, 91%. Aí agora vem o Pedro. Ele tem, cadê aqui? Pedro tem 9 anos. Mas a avaliação dele da empresa já é 68%, tá? Nós temos o Justin. E ele tem 5 anos de empresa. E a avaliação dele é 72%. Maiara. Ela tem 8 anos de empresa. Mas ela tem apenas 20% de avaliação, tá? Aí nós temos o Joel. O Joel, nós temos 7 anos. Ele tem 45%. Aí nós colocamos já um Pedro. Vou colocar um Paulo aqui. Então, o Paulo, ele tem 8 anos, mas ele tem 65%, tá? Aí tem Rene. Rene, ele tem 1 ano de empresa, mas ele tem 70%, tá? Então a regra aqui vai ser o seguinte: a empresa ela quer colocar, quer dar aumento aos funcionários, mas ela criou uma regra onde ela diz o seguinte, tá? Que para receber um aumento, o funcionário ele tem que ter pelo menos 5 anos de empresa, tá? Ou seja, maior ou igual a 5 anos de empresa. E ele tem que ter uma avaliação de maior ou igual a 80%. Então, quem tiver essas duas etapas aí positivas, ou seja, verdadeiro, então, pelo menos 5 anos de empresa e pelo menos 80% de avaliação da empresa, então ele vai receber o aumento. Caso contrário, ele não vai receber. E aí é onde a gente usa o I, tá? Porque lembra que o I. Ele precisa apenas que apenas que um dos resultados eles sejam verdadeiros, tá? Então, aliás, o I ele precisa que os dois sejam verdadeiros, tá? Então, se eu uso a função I aí, quer dizer o seguinte, vai ficar mais rigoroso. Então, para receber o aumento eu tenho que ter os dois como verdadeiros, tá? Então, vamos lá. Vamos utilizar a função se, tá? E a função se, e vamos usar a função i. Ok, ó. Então isso daqui é chamado de alinhamento de função, ou seja, quando nós utilizamos duas funções no mesmo na mesma fórmula, tá? Primeira coisa que nós vamos ter que resolver, observe que a sintaxe, eu gosto de trabalhar assim porque fica mais fácil a compreensão. A sintaxe é primeiro a gente vai definir quem ou melhor, o I, ou seja, quem vai ter as duas qualificações, tempo de empresa e avaliação da empresa. Então, se, é, I, por exemplo, o tempo de empresa for maior ou igual a 5, então, se o funcionário tiver um tempo de empresa maior ou igual a 5 e, tá, uma avaliação da empresa maior ou igual a 80%, nesse caso aqui eu coloco, tá?
Aí, o que é que eu vou fazer aqui? Ponto e vírgula. Aliás, fecha o parênteses. Ponto e vírgula. E agora, observe que ele já mostra na sintaxe o teste lógico, que é o se verdadeiro ou se falso. Então, primeira coisa, se na lógica aí vem se verdadeiro, tá, pessoal? Se ele vem se verdadeiro, então, se ele tem os dois, o que é que vai acontecer com ele? Ele vai receber o aumento salarial. Vou colocar só um sim aqui, tá? Sim, vai receber. Caso contrário, ele não vai receber. Tá? Então, você pode criar. Observe que agora tem que fechar duas vezes aqui. Observa aqui. Só recapitulando aí. Se e o tempo da empresa do Marcos for maior ou igual a 5 e a avaliação da empresa for maior ou igual a 80%, o que é que vai acontecer? O cara vai receber o aumento salarial. Se ele não tiver os dois, ele não vai receber. Então, ó, vou teclar Enter e deixa eu ver aqui, ó, deu aqui uma inconsistênciazinha. Ah, beleza, já corrigiu aí, foi alguma coisa que eu esqueci. Vamos lá. Observa que o Marcos ele vai receber. Vamos lá. A Nicole vai receber. O Júlio vai receber. Danilo vai receber. Observa que o Pedro ele tem 9 anos de empresa. Mas por que ele não vai receber? Porque a avaliação dele, tá? A avaliação dele é apenas de 68%. E a regra diz que ele só vai receber aumento salarial se ele tiver tanto um tempo quanto uma avaliação X, tá? Nesse caso aí, o Pedro não recebe. Vamos fazer os outros aqui. Errei. Lembrando, quando errar, faz um Ctrl Z, tá? Vamos lá. Aí vem aqui o Just também não vai. Maiara tem 8 anos de empresa, mas não vai, tá? O Joel, ele tem lá 7 anos de empresa, mas a avaliação dele não é boa. Tá? Então, observe que a partir daqui ninguém vai receber. Então, a função i ele vem com essa exigência, né? Que os dois precisam ser verdadeiros para ele ter um resultado como verdadeiro. Aí veja bem, tá? Eu vou colocar outra situação aqui. Vou organizar aqui para vocês entenderem melhor. Por exemplo, aumento. Aí eu vou colocar um i aqui para vocês saber que a gente já usou a função i. E agora eu vou colocar aqui, ó, uma função ou, tá? Para vocês perceberem a diferença. A função ou é uma mãe, porque vocês vão ver aí que ele precisa apenas que tenha uma condição verdadeira, porque é uma ou a outra. Então vamos lá, ó, igual se, tá? Aí ou, aí eu coloco lá ou o tempo da empresa for maior ou igual a 5, tá? Ou a avaliação da empresa maior ou igual a 80%. Então, vou lá, tá? Coloco o parênteses aqui, ponto e vírgula, e verdadeiro, ou seja, entre aspas, vamos colocar aqui sim, ponto e vírgula, entre aspas, não, que é a condição falso. Vamos lá. Então, aliás, só fecho um, porque o outro já tinha fechado. Vamos lá. Observa que aqui vai sim, tranquilo. Ali ia de todo jeito porque ele tem as duas condições. Vou descer aqui, tá? E vocês vão ver que basicamente todo mundo vai receber o aumento salarial, exceto o último, que é o Rene, porque ele é o único novato na empresa, ou seja, é o único que tem apenas 1 ano de empresa, tá? Mas observa, se você pegar aí, por exemplo, a Maiara, que tem 8 anos de empresa, e a avaliação da empresa é de 20%, tá? Ela vai receber também. Então, nesse caso aí, é como se você entendesse aí que a coluna D fosse um serviço privado, tá? Que exige mais, que cobra mais, e na função I, ele é alguma empresa pública, alguma coisa pública. E aí você entende o seguinte, por exemplo, ah, mas como é na prática? Para quem trabalha com desenvolvimento de site, de aplicativos, vamos pegar o exemplo agora do aplicativo da Caixa lá, né? Ou seja, do sistema da Caixa.
que as pessoas se cadastraram para receber lá pelo menos R$ 600, né, de ajuda do governo, e o sistema é que vai fazer essa análise. Isso daí não vai passar de um por um, ou seja, imagine quantos milhões de pessoas não tem. Imagine se tivesse alguém para ir pegando pessoa por pessoa para ir analisando. Isso demoraria o ano inteiro para liberar a ajuda de custo aí. Então, é um programa que utiliza, melhor, um aplicativo que utilizou, por exemplo, uma programação, e essa programação ela foi implementada uma regra semelhante a isso. Então, para receber o auxílio, ou o cara tem isso, ou o cara tem aquilo, ou i, então ele vai colocar dentro da situação que o governo deseja, tá? Inclusive, se você disser, professor, mas é exatamente assim? Então, é exatamente assim, a lógica é essa, tá? Então, o Excel aí fica como o primeiro passo aí, para vocês entenderem como é que funciona a lógica, tá? Inclusive, para quem deseja trabalhar desenvolvendo, programando, é bom estudar lógica de programação, tá? Porque a lógica de programação é isso, é você pegar uma linguagem do nosso dia a dia e transformar ela em uma linguagem de máquina. Então, a nossa linguagem de máquina aí no Excel é essa função se e se e ou. E que, obviamente, a gente transfere, é provável que eles utilizaram lá o PHP, tá? O PHP para fazer esse aplicativo, porque aí implementa essa lógica e ele vai fazendo toda essa análise de valores, se isso ou se aquilo. Ok? Pessoal, dúvidas a respeito do se e do i e do se e do ou? Aliás, se i e se ou. Bem, pessoal, vamos lá. Participação aí de vocês, por favor. Não entenderam ou não tem dúvidas? Não entendi aí. Não entenderam ou não tem dúvidas? Ah, não tem dúvidas. Beleza, Joelma. Tranquilo. E você? Ok, que bom. Pessoal, próximo exercíciozinho para vocês aí, tá? Capítulo 8 do livro. Vitor, passa aí qual é a página de vocês, por favor. É 134. Criar uma Pronto, planilha. pessoal, vão. Onde tem lá, por exemplo, parcelamento de descontos, não é isso? É. Seleção para emprego. Então, na verdade, ele pegou aí e foi fazendo três planilhas em uma só, tá? Joelma, você tem livro, Joelma? Joelma e Wesley. Joelma e Wesley, tem livros? O Vitor, faça o seguinte, por favor, tá? No final da aula, você tira fotos dessa parte do exercício aí, das páginas dos exercícios, e coloca Sim. lá no grupo, porque como a Joelma não tem livro, aí ela faz a partir das imagens, tá? Inclusive, esse exercício aí da página cento e quanto, Vitor? 137? 134. Pronto. Ah, 134. Então, o exercício da página 134, ele já. Beleza, João. Ele já dá até a descrição, ou seja, a leitura de qual é a fórmula que você vai usar. É só você transformar ela da nossa linguagem para a linguagem de máquina aqui, tá? Como, por exemplo, você pegar aqui, ele diz, ó, se o valor da compra for maior que 1.000, esta poderá ser paga em duas parcelas. Se não, terá que ser paga em uma. É só você transformar isso daí para a nossa linguagem. Então, observa lá a coluna, por exemplo, um exemplo, tá? Por exemplo, R$ 600 aqui está na célula B4. Então, se o B4 for maior que 1.000,
duas parcelas, tá? Dividido por 2. Caso contrário, será o B4 dividido por 1, ou seja, o próprio valor, certo? O mais fácil é só vocês traduzirem aí para a nossa linguagem, que não é tão difícil. Outra coisa que eu gosto bastante do Excel, pelo fato dele meio que forçar, meio não, forçar que a gente raciocine, que a gente pense. Então, ele é um programa muito, muito bom, muito legal, é um dos que eu mais gosto de trabalhar. Vamos lá. Continuando, pessoal, o exercício, na sequência, no capítulo 9, ele vem o alinhamento de função. Alinhamento de função foi aquele se que eu acabei de mostrar, que eu mostrei para vocês lá. Se, por exemplo, quando eu uso dois se's, por exemplo, tá? Então, isso daí eu já adiantei, a gente já ganhou tempo aí. Aí vem o próximo exercício aí do capítulo 9, que ele só veio só um assunto, que foi o se igual se e depois se novamente. Então, reprovado, recuperação e aprovado. Ok? Então, isso daí nós já vimos agora há pouco, não é necessário a gente rever. Então, vai estar aí qual é a página, Vitor, onde tem lá, por exemplo, valores para saldos. 140. 140. Pessoal, vão anotando aí. Já tem três exercícios para vocês, tá? Três. O do capítulo 7, 8 e 9. Ah, é verdade, porque eu já fiz. Capítulo 7, 8 e 9. Vamos lá. Aí, pessoal, vem agora, ou melhor, nós vamos fazer agora a respeito da formatação condicional. Tá? Deixa eu ver aqui um detalhe. Vamos fazer aí formatação condicional, tá? A formatação condicional, Vitor, deixa eu só deixar o seu mudo aqui um pouquinho, tá? Um barulho aí externo. A formatação condicional, observa que nós, primeiro, condicional vem de condição, tá? Formatar quer dizer organizar. Então, o que quer dizer isso daí? Que os dados serão formatados a partir de uma condição. E qual é a condição? Aí é que nós vamos definir que condição utilizar, tá? Para que ele aplique uma cor, um formato diferente, tá? Então seria a formatação condicional. Por exemplo, se eu quero aqui formatar, por exemplo, para que as pessoas que vão receber o aumento fiquem de uma cor e as pessoas que não vão receber o aumento fiquem de outra, tá? O sistema que vai identificar isso para a gente e ele mesmo vai fazer essa formatação. Qual é a vantagem da gente poder qual a vantagem da gente poder utilizar a formatação? Digamos que tivesse ali, por exemplo, 50 funcionários ou 100 funcionários, ou por exemplo, 50 alunos, 60 alunos, você queira colocar que os alunos que passaram fica de uma cor, os alunos que ficaram de recuperação fica de outra. Os alunos que ficaram reprovados também fica de outro. Então, ficaria a melhor compreensão dos dados, porque a gente está separando esses dados, então ficaria mais interessante. Então, observa aqui como é que nós vamos fazer, tá? Aqui na coluna D, onde tem lá, por exemplo, quem vai receber e quem não vai receber, digamos que eu coloque aqui da seguinte forma, tá? Selecionei todos os valores. Observa que aqui na página inicial mesmo, tá? Tem um grupozinho aqui, ó, de ferramentas chamada de estilos, tá? E a primeira parte é aqui, ó, formatação condicional, tá? Então, existem várias regras que nós podemos utilizar para essa formatação. Por exemplo, regras de realce, tá? Ele vai colocar lá, ó, é maior do que, é menor do que, está entre, é igual a, texto que contém, uma data que ocorre, valores duplicados. São essas regras que ele colocou aí. Na segunda opção aqui, ele colocou os 10 primeiros itens, primeiros 10%, 10 últimos itens. Outra condição que ele coloca aí para gente. Por exemplo, barras de dados. Então, automaticamente, ele pega um valor, por exemplo, uma proporção de 0 a 100. Então, essa barra de dados ela vai crescendo de acordo com o valor. Quanto maior o valor, maior vai ficando a gente usa, a gente vai usar também, tá?
Então vai ficando a barrinha. Então é bem interessante. Escala de cores, então ele separa os dados também por cor. Aí vem os ícones, por exemplo, suponhamos que essas setinhas aqui direcional, por exemplo, verde, laranja e vermelho. Se você queira colocar lá para os alunos que passaram ou que estão de recuperação ou que ficaram. Então, quem passou segue, setinha para cima verde, de recuperação setinha laranja, tá? E setinha vermelha é quem ficou. Então, existem essas várias condições e você pode personalizar as regras também. No nosso caso, eu vou usar a primeira regra aqui, sim, que são regras de realce, e eu vou usar esse é igual a, tá? Então, eu vou clicar aqui em igual a. Ele vai surgir essa janelinha aqui, onde eu. Deixa eu ver se surge para vocês. Nesse primeiro campo, tem aqui. Eu posso digitar o endereço ou o valor, tá? Mas eu gosto de fazer isso aqui, ó. Clico na setinha preta. Aí eu vou até o valor que eu quero formatar e dou um clique. Por exemplo, o valor 1. Agora eu clico na setinha azul aqui, tá? Então, ó. Na D2, ou seja, tem o valor sim. Então, todo mundo que tenha o valor sim, aí na sequência nós vamos configurar a formatação, ou seja, nós vamos definir de que forma vai ficar organizado. Então, ele já sugeriu aí, ó, vermelho claro e texto vermelho escuro. Posso clicar aqui na setinha, ele vai me dar outras possibilidades, como por exemplo, preenchimento amarelo e texto amarelo escuro, preenchimento verde. E texto verde escuro, preenchimento vermelho claro, texto vermelho. Então, ele vai dar algumas possibilidades. Professor, obrigatoriamente eu tenho que escolher entre essas opções? Não, tá? Lá, aqui abaixo tem aqui, ó, formatar, aliás, formato personalizado. Ô, professor, Que quando. Oi, pode falar. eu não sei se é só no meu, mas não tá aparecendo não, tipo a janela. Tá não aparecendo a janela. Não. Deixa eu voltar aqui, tá? Tô só olhando aqui a Meu minha também tá internet, ver se aparecendo. ela deu. Tá não? Pronto. Então, deixa eu verificar aqui, tá? Deixa eu cancelar pra gente fazer novamente. Deixa eu olhar aqui a internet, porque às vezes pode ser que, nesse caso, como todos estão com problema, possa ser que tenha sido a minha net aqui. Ela deu uma oscilada assim bem leve que não era para acontecer isso. Então, primeiro vocês podem observar o seguinte, tá? Todo mundo aí está observando que eu estou com a sequência dos valores selecionados. Sim. Hein? Beleza, vamos lá. Na parte superior aqui, ó, na página inicial, eu tenho o um grupo de ferramenta de estilos, tá? Observa que eu vou clicar aqui na setinha. Baixou aí para vocês as opções da formatação condicional. Sim, até essa parte sim. Pronto. Pronto. Então, ó, vou usar lá. É igual a, tá? Vou usar o igual a. Vê agora aí se vai aparecer uma janelinha de formatação do igual a. E aí, pessoal, apareceu? Não apareceu. Pronto. Pessoal, não. Apareceu não aí para você, Wesley? É o Deixa Lucas, eu não. ver se. Não, é a internet aqui. Quando aparece nenhum e nos outros não, é porque alguém está sofrendo com a internet. Deixa eu só. Às vezes é o programa também. Eu vou só voltar aqui, tá? Peraí, só um instante. Deixa eu compartilhar novamente para ver se ele vai. Tô vendo nem o Excel aqui, peraí. Mas eu acho que foi o programa, porque nem agora tá mostrando. E agora há pouco ele não tava nem mostrando aqui na minha tela de compartilhamento. Ó, vamos lá, formatação condicional, tá? Depois de formatação condicional, eu vou lá em regras de realce das células.
e clico em é igual a, tá? Vê aí se aparece agora a janelinha para vocês. Continua sem aparecer no meu. Continua sem aparecer. Vitor, também o seu. Mesma coisa. Pessoal, a minha internet não é não. Possa ser que seja o aplicativo, mas eu olhando aqui, monitorando, minha internet tá normal. Talvez seja o Possa ser que aplicativo seja mesmo, algum bug. porque tava com dificuldade de entrar de manhã. É, pode ser também. Porque. Deixa eu ver aqui, viu? Eu tô com a janelinha aqui do igual a. E eu. Monitorando aqui a minha internet, se ela ficasse assim, todas as aulas, do jeito que ela está hoje, eu não teria problemas com a internet. Deixa eu ver se mostra para vocês. Ou então, deixa eu fazer o pior que tá gravando lá, não posso sair e voltar, porque senão paralisa a gravação. Tem como fazer, senão eu sairia aqui do aplicativo. E entraria novamente para ver. Pode ser que seja o aplicativo mesmo. Tá? Continua não aparecendo aí para vocês? Sim. Deixa eu ver aqui como é que nós vamos fazer, tá? Vamos fazer o seguinte. Deixa eu tirar um printzinho aqui dessa tela. Eu vou colocar ela lá, tá? Ao lado para vocês entenderem do que eu estou falando, ok? Vamos usar esse artimanha aqui. Só um instantezinho, tá? Vou só cortar aqui, deixar só a parte da que vocês não podem ver. Eu vou organizar ela aqui na Um minutinho aqui, deixa eu fazer essa organização. Quem não tem cão, caça com gato, né? Vamos lá, deixa eu colocar ele aqui ao lado. Pessoal, conseguem visualizar agora a imagem que eu tirei um print aí e coloquei aqui ao lado? Sim. Pronto, agora ficou mais fácil, né? Então vamos lá. Olha só, eu coloquei aí essa janelinha para vocês entenderem o que vai acontecer. Então vou voltar aqui novamente, vou selecionar todos os valores, tá? Vou aqui em formatação condicional, é igual a, que até aí vocês já viram, tá? E em seguida eu vou, primeiro, nessa janelinha que está em branco, observe que tem uma setinha preta para cima, né? Então eu vou clicar nessa setinha preta e eu vou clicar agora no valor que eu quero formatar. Por exemplo, vou clicar no sim. Então, quando eu clico no sim, ele vai ficar no lugar da setinha preta, fica uma setinha azul que eu clico e ele me dá de volta só o endereço, por exemplo, D2, que foi onde eu cliquei. Então, ele já identificou que no valor D2 ele tem um valor sim, tá? Então automaticamente ele já aplicou aqui. Onde tem sim, ficou. Agora que apareceu, eu acho. Não. Aonde tem sim, ele já ficou vermelho. Porque se vocês observarem, na setinha ao lado direito, ele tá lá, ó. Preenchimento vermelho claro e texto vermelho escuro, tá? E texto vermelho escuro. Mas ele dá outras possibilidades, ó, preenchimento amarelo e texto amarelo escuro, preenchimento verde e texto verde escuro, preenchimento vermelho claro, texto vermelho, borda vermelha e formatação personalizada. Esse formato personalizado aí é porque nós definimos, tá, de que forma nós queremos formatar. Então eu posso clicar aí, posso definir, por exemplo, a cor da fonte, o modelo da fonte, o alinhamento. Eu vou clicar aqui, mas eu acho que não vai aparecer para vocês aí a janelinha de formatar, tá? Então, já que não está aparecendo a janelinha aí de formatar células, eu uso entre esses modelos mesmo que estão aqui para vocês compreenderem melhor.
Então, digamos que eu quero que quem receber ou quem vai receber o aumento vai ficar verde, tá? Então, ó, vou clicar em OK, OK. É, ele já ficou lá, digamos, verdinho. Agora, eu vou fazer a mesma coisa para formatar o não, ou seja, as pessoas que não vão receber. Aí eu vou lá, ó, em formato, regras de realce, é igual a, eu vou fazer o mesmo processo, tá? Só que dessa vez eu vou clicar na célula D6, que é onde tem o valor não. E eu vou dizer que as pessoas que não vão receber o aumento, vai ficar vermelho, ok? Vou deixar esse vermelho, não vou mudar aqui. Deixa eu ver aqui. Ok. Putz, coloquei errado aqui. Vamos lá. Então, ó, as pessoas que não vão receber o aumento vão ficar vermelho. Vou clicar em OK, tá? Beleza. Aí olha só o que é que acontece. A partir de agora, tudo isso ele vai automatizando, tá? Por exemplo, digamos que o Pedro, ele tem 9 anos de empresa e ele está com a avaliação lá de 68 e ele só recebe se ele tiver igual ou maior a 80. Então vou colocar 81, tá? Oh, deu uma falha. Deu uma falhazinha aqui, não entendi por quê. Deixa eu ver aqui uma coisa, viu, pessoal? Só aconteceu com o Pedro, tá? Observe que aqui a Mayara, que ela tinha 28 anos de empresa. Deixa eu colocar lá de novo, ver se foi isso. Tá dando um errozinho lá no Pedro, tá? Deixa eu ver aqui. Oi. Tentar fazer a alteração na primeira. Alterar Então, o na valor. primeira. Entendi. É isso que eu tava pensando aqui também. Por exemplo, vou colocar aqui 50. Então, as primeiras células, ou seja, correspondentes, ela tá dando esse bug aqui. Pela primeira vez que eu estou vendo isso, não tinha visto esse errozinho ainda. Tá? Nas outras ela aceita alterar. Curioso, tá? É uma coisa a ser investigado, certo? Por exemplo, só colocar aqui o 90 para ver se vai aqui. 90 ele aceita, 80. Ó, só renomeei agora aqui, ó. Por exemplo, ó, Pedro, vou colocar aqui os mesmos 68, tá? Aí agora eu vou colocar ele com 90 para ver se ele, ó, ainda ficou. Curioso, lá no de cima ele resolveu. Ah, ó, vou colocar 50 lá em cima. Não resolveu. Então ele fica com esse bugzinho aí, tá? Não sei explicar ainda para vocês, mas é uma só acontece no Acho valor que que na célula da condição. Oi? Acho que está acontecendo isso em modo da célula da condição. Então, é por isso, porque foi curiosamente foram as duas que eu utilizei. Continuando, tá? Observa que se eu colocar lá o REN, por exemplo, eu vou colocar 90%. O REN, na verdade, aí, em nenhuma condição, nisso é, no I, ele vai, por exemplo, receber. Então, tá com 90% aí, mas observa que mesmo esses 90%, ainda não é o suficiente, tá? Então a formatação condicional seria isso: a gente definir qual formatação, tá, nós vamos usar para destacar ou para realçar um determinado valor. Por exemplo, se eu vim aqui, ó, na coluna C, onde tem os valores, e eu queira criar aquelas barrazinhas que eu mostrei para vocês agora há pouco, então se eu for lá, ó, em barra de dados, eu vou escolher aqui esse, porque o primeiro é um gradiente, tá vendo, ó? O outro ele fica a cor seca, ou seja, fica a cor uniforme. E esse blocozinho aqui de cima fica mais interessante, que ele cria essa. E que obviamente nós podemos formatar, tá? Mas, por exemplo, vou escolher esse verde aqui. E observa que ele cria uma lógica de 100%, tá? E aí ele vai dividindo. Então, para as pessoas que vão aumentando, a barrinha vai aumentando. E isso torna-se automático. Por exemplo, se eu venho aqui, ó, na. Deixa eu ver aqui.
Se eu vim aqui, eu colocar, por exemplo, ao invés de 45, eu vou colocar 70, por exemplo. Observa, volts. Vou lá, 7.000. Vou colocar aqui 70. Observe que o 70 ali, ele já aumentou. Tá? Então, observa aí que ele, a gente pode criar essas regras para ir formatando cada uma das partes. Tá? Para ir tendo um destaque. Ok? Entenderam aí essa partezinha aí de... E outra coisa, viu, pessoal? Eu posso aplicar mais de uma, se for o caso. Então, se eu for lá, ó, em formatar, e eu colocar aqui, por exemplo, aqueles íconezinhos. Vou escolher uns íconezinhos, ó. Então, observa que ele criou aí uma regra, tá? Então, os valores, eu acho, abaixo de 80 ficou vermelho, de 80 a 90 ficou laranja, e acima de 90 ele já ficou verdinho. Então, você pode usar a criatividade e aplicar e colocar os indicadores, tá? Com esse propósito de organizar a planilha de vocês. Ok, pessoal? Dúvidas aí? Bem, pessoal, tem alguma dúvida? Ó, se por acaso eu... Por exemplo, se eu vim aqui na planilha 2 e eu queira utilizar para... Deixa eu ver aqui. Programazinho, ele trava mesmo. Estou querendo ir aqui para a planilha 2. Ele não estava indo. Não está indo. Que resenha. É como se eu estivesse clicando. Estou clicando aqui na 2, querendo voltar para 2, ele não deixa. Deixa eu ver aqui. Eu só uma curiosidade. Deixa eu deixar de compartilhar e ir para o 2. Só para ver se ele vai. Já foi. É um aplicativozinho, viu? Que é. Ele dá alguns bugzinhos que não deixou eu ir para o 2. Aí observa, se eu quero formatar aqui no resultado, pessoal, é a mesma coisa, tá? Por exemplo, vou lá no resultado e eu queira colocar, por exemplo, um indicador aqui que ele mostre quem vai ser aprovado e quem... Meu pai. Vou voltar aqui. Vou colocar esse aqui. Aliás, usar o mesmo que eu usei ali. Ele não foi aqui, deixa eu... Tá acontecendo uns travamentos aqui que... Meio estranho. Ele não aceita alterar a planilha agora com o aplicativo compartilhando a tela. Bem curioso. Só um minutinho aqui. Espera aí, viu, pessoal? Deixa eu ver aqui uma forma. Ver se ele... Pois é, tá acontecendo. Até agora foi. Um bugzinho aqui provocado pelo aplicativo, quando ele tá aberto. Então, digamos, ó, que eu vou lá em reprovado. Melhor, seleciono os valores. E eu quero aqui, ó, num conjunto de. Colocar. Ele não aceita esse aqui. Então, já entendi que ele não aceita todos. Vamos lá, mas ele. Podemos colocar o é igual a. Então, fazer aquele mesmo passozinho de escolher, por exemplo, reprovados. Então, quem for reprovado vai ficar vermelho, tá?
Aí vou lá novamente, em tabela condicional, igual a aprovados. Então, aprovados eu já quero que fique verde, por exemplo, tá? E o recuperação, que não mostra a janelinha para vocês aí. Vamos lá. E o recuperação eu vou colocar, deixa eu ver aqui, amarelo. Vou colocar aqui o amarelo. Então, observa que você já pode ir aplicando todos esses valores. Por exemplo, vou colocar aqui no recuperação, vou deixar alguém reprovado aqui. Olha lá. Então, observa que ele já fica lá o reprovado bonitinho, tá? Então, ele vai todo reajustando nesse aspecto aí, tá? Então, você pode usar para fazer essas formatações. Pessoal, tranquilo aí. Todos compreenderam? Todos compreenderam? Tranquilo, né? Eu vou só fazer a frequência aqui antes que eu esqueça, porque senão eu termino esquecendo e levo puxão de orelha aqui, tá? Só um minutinho aqui que eu já libero vocês. Deixa eu só fazer a minha frequência. Quem tiver alguma dúvida aí, pode colocar, tá, pessoal? Vamos lá. Então, pessoal, Sim, aí tem outro exercício aí, que é o capítulo 10, tá, do livro, que é para vocês aplicarem as formatações. Então, vocês têm aí quatro exercíciozinhos, tá, para mandar para mim até a próxima aula, tá? Então, por favor, agilizem. Eu vou corrigindo aqui, mas se eu não der nenhum feedback para vocês, mas podem ter certeza que eu estou corrigindo aqui, tá? Então, estão liberados, tá? Tenham uma ótima semana. E quem quiser sair já está liberadinho aí. Ok, pessoal? Então, tchauzinho aí para todo mundo. E até quarta-feira, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Só um detalhe seguinte: não sei se vocês estão acompanhando as notícias, as redes sociais. O governador, ele deu um novo decreto. E esse novo decreto, ele vai até o dia 5 do próximo mês, ok? Então, de certeza nós estamos ainda com aula online até o dia 5. Vamos rezar aí que as coisas vão ficando legais, vão ficando boas, para que a partir do dia 5 a gente volte, né? Então, se não tiver outro decreto, tá, do governador, então nós voltaremos a partir do dia 5. Mas se tiver outro, aí, infelizmente, a gente ainda vai ter que aguardar. Ok? Então, tchau aí para todo mundo e tenha uma ótima semana. É. Ô, professor, essa última Sim, pode atividade era falar, do Gabriel. Brasil, hein? Não entendi, Vitor.